E aí, galerinha, como é que vocês estão? Tudo certo? Tranquilo? Maravilha! Professor Rafael para mais uma aulinha aí hoje. E hoje a gente vai fazer uma paradinha diferente, galerinha. A gente vai tentar pular corda, tá? Mas a gente vai chegar todo uma progressão pedagógica, tá? Como que seria, o que que é essa progressão pedagógica? A gente vai começar do mais simplesinho e vai evoluindo até a gente tentar pular a corda propriamente dita, tá? E junto disso a gente vai trabalhar um pouquinho de ritmo também, tá? Que vai envolver a música. Então a gente vai pular no ritmo da música que a gente vai cantar e tudo mais, beleza? Então eu vou explicar primeiramente aqui para vocês como é que vai funcionar e aí depois nós iremos fazer juntos na prática lá, beleza? Então como que vai funcionar? Vou pegar minha colinha aqui para ficar mais fácil. Então o que a gente vai fazer? A gente vai pegar a gente vai pular no mesmo lugar, tá? Cantando aquela musiquinha que a gente já cantou anteriormente nas aulas de ritmo, que é aquela musiquinha do homem bater minha porta. Então a gente vai lá. Um homem bateu em minha porta e eu abri. Senhoras e senhores, põe a mão no chão. Senhora, bem assim, bem simplesinho, pulando no mesmo lugar, tá? Bem tranquilo. Depois disso, o que a gente vai fazer? A gente vai pegar uma toalha, tá? Uma toalha de banho daquelas grandonas, tá? Vai pôr no chão. E o que a gente vai fazer? A gente vai pular por cima dela, tá? Só vai. Pulou, volta. Pulou, sem cantar, sem nada, tá? Pulou umas 10 vezes assim. Só esses pulinhos aqui. Bem tranquilinho, pra passar por cima, tá bom? Da toalha. Depois que a gente fizer isso, o que nós iremos fazer? Nós iremos lá na progressão pedagógica evoluir mais um pouquinho. Então a gente vai cantando a música. Com a toalha no chão, a gente vai pular e cantar, tá? Então, toalhinha lá no chão, a gente vai. Um homem bateu em minha porta e eu abri. Senhoras e senhores, põe a mão no chão. E assim vai, eu vou cantando a música ali com vocês, beleza? Depois que a gente fizer isso, a gente vai evoluir um pouquinho mais. Então vai ficar um pouquinho mais difícil, tá? O que que a gente vai fazer? A gente vai segurar a corda aqui, a toalha, né, no caso, e vai passar por cima dela, assim, tá? Só vai passar por cima dela, mesma coisa, umas 10 vezes. Só que a gente vai estar segurando na mão. Ali na prática eu vou mostrar, vai ficar mais fácil de entender, beleza? Depois que nós fizermos isso, nós iremos fazer assim, ó. Então a gente vai passar a corda, virar o braço, passar por cima da cabeça, ó. Dessa forma aqui, tá bom? Ali na prática vai ficar mais fácil de entender. Sem cantar, sem nada, umas 10 vezes assim. Aí a gente vai começar a pular a corda, tá? Então a gente vai jogar e pular, fazendo isso aqui, ó, tá? E tentar pular, ok? E por último, para encerrar a aula, a gente vai tentar pular e cantar, tá bom? Assim, se não conseguir, não tem problema nenhum, tá? A gente tá aprendendo. Mais pra frente a gente vai fazer novamente essa mesma aula e assim vai indo até a gente conseguir pular a corda bonitinho, beleza? Então depois a gente vai lá. Um homem bateu em minha porta e eu belezinha? Então, bem simplesinho, bem tranquilinho. A gente vai pular bastante, vai cansar. Então, depois que terminou toda essa sequência, para, descansa e repete ali mais umas 3 vezes depois dela, beleza? Então, vamos lá para nossa prática. Então, ó, primeiro eu vou pular no lugar, tá? Vou tirar aqui um pouquinho, pular no lugar e cantar a música, tá? Então, vamos lá. Um homem bateu em minha porta e eu senhoras e senhores, põe a mão no chão. Senhoras e senhores, pule de um pé só. Senhoras e senhores, dê uma rodadinha e vá pro olho da rua. Beleza? Bem tranquilo, respira, dá uma descansada. Agora a gente vai pular a toalha, tá? Então eu vou por aqui. Pula a toalha, volta pro meu lado. Descansa.
Agora, aquele esquema, a gente vai passar por cima da toalha, assim, ó. Vai segurar a toalha aqui, ó. Ó. E giro. E viro. Bem desse jeito aqui, ó. Passa por cima e vira, tá? Assim, beleza? Aí assim, detalhe, galerinha. Aqui, vão ver que a toalha de banho é pequena, depois vai ter que amarrar duas. Se não, pode usar a corda mesmo. Agora eu vou pegar uma corda para mostrar para vocês de uma forma mais tranquila, beleza? Só um instantinho que eu já vou voltar aqui. Então, olha só, com uma cordinha aqui, ó, vai passar aqui, joga ela por cima, joga ela por cima, ó, desse jeito aqui, ó. Beleza? Bem tranquilo, bem simples, ó. E aí a gente canta a musiquinha também, tá? Depois que a gente passar algumas vezes, a gente vai lá e passa. Ó. Um homem bateu minha porta e eu abri. Senhoras, ó, cuidado para não machucar o pé. E senhores, põe a mão no chão. Senhoras e senhores, pule de um pé só. Senhoras e senhores, dê uma rodadinha. E vá pro olho da rua. Beleza? Tranquilo. Agora, que é aquela parte que é mais complicada. Se não conseguir, não tem problema nenhum, que a gente vai pular a corda, tá? Então, primeiramente é só o pular mesmo. Deixa eu arrumar aqui. Vai pulandinho, bem tranquilo, conforme vocês conseguirem, beleza? Que daí é aqui, ó. Conforme a gente vai girando tudo, a gente vai conseguindo pular. Por isso é a questão do ritmo também, tá? E agora eu vou cantar a música pra gente entender um pouquinho sobre o ritmo da música, tá? Olha só. Ó. Um homem. Errei, viu? É complicadinho. A gente erra mesmo. Acontece, ó. Opa. Um homem bateu porta e eu. Ah, opa! Senhoras e senhores, põe a mão no chão. Viu? Eu tenho que ter um pouco mais rápido para conseguir chegar no ritmo. Senhoras e senhores, deu uma. E vá pro olho da rua. Viu? Então assim, galerinha, vai ser complexo, é difícil. No primeiro momento, provavelmente a gente não vai conseguir, vocês viram que o professor se bateu bastante, mas isso é normal, beleza, galerinha? Porque a gente vai começar a aprender a pular corda, então isso é bem normal. Faz aquele básico, bem simples, aquela progressão, e aí depois a gente, né, vai incrementando as coisas, beleza? Mostrei hoje o geralzão, por quê? Para vocês terem uma ideia de como que é. Depois a gente vai fazendo só uma parte específica, para ficar mais tranquilo para vocês. Beleza, galerinha? Pai, mãe, pessoal que está em casa, ajudem eles nessa questão, tá? Se for o caso ali, ó, segura a toalha, faz o movimento com eles, fazem vocês, faça vocês primeiro para eles entenderem tudo. Beleza, galerinha? Então, brigadão, até a próxima, valeu? Tchau, tchau, galerinha!